Fala galera do YouTube, vocês estão no canal Núbia Cruz Praias, meu nome é Núbia Cruz e hoje eu trouxe vocês para verem esse pôr do sol maravilhoso na Lagoa do Coelho, que fica aqui no litoral norte do estado do Rio Grande do Norte. O município é Touros, vocês procurem pela cidade Touros. A nossa praia se chama Praia de Cajueiro, tá? Fica aqui no litoral norte do estado do Rio Grande do Norte. Esse lado é o lado que tem essa lagoa belíssima, esse pôr do sol maravilhoso. E o outro lado é o lado praia, tá, gente? Então aqui é uma praia muito bonita, paradisíaca, no litoral norte do estado do Rio Grande do Norte. Para quem quer chegar nessa praia, vem pelo acesso da BR-101. Capital Natal, é muito conhecida, é a capital do estado do Rio Grande do Norte. Essa praia fica a 85 quilômetros da capital Natal. De carro, daí aproximadamente 1 hora de viagem, tá, gente? Para chegar até essa praia vindo da capital Natal. Então, ponto de referência para vocês que querem chegar até essa praia belíssima, até essa lagoa que se chama Lagoa do Coelho. Olha os carros indo também em direção a uma praia muito conhecida, muito famosa, que é a Praia de São Miguel do Gostoso. Então, é isso. Olha que imagem linda, gente. Olha os carros passando, indo para as praias aqui do litoral norte também, a Praia de São Miguel, Praia do Tourinho, várias praias aqui, gente. É muito bonito esse litoral norte do estado do Rio Grande do Norte. Venham conhecer. É isso, olha que imagem. Sensacional. Galera, quem gostou do vídeo de hoje, dá joinha aí no canal. Não se esquece de se inscrever, quem não se inscreveu ainda. Compartilhe com o máximo de pessoas para que as pessoas possam conhecer esse pedacinho de paraíso aqui no nosso Nordeste, no estado do Rio Grande do Norte. É isso, pessoal. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tá, galera? Valeu!